É seguro aqui. Eles não vão conseguir entrar. Melhor a gente descansar. Eu sinto falta da minha mãe. Você tem que ser forte. Eu sei que vai ser difícil continuar sem eles. Você não sente falta da sua mãe? Parece que você não tá nem ligando pro que aconteceu com todo mundo. Eu penso na minha mãe e na minha irmã todos os dias. Desde que tudo aconteceu. Mas a gente tem que seguir em frente. Você acha que a gente vai morrer? Às vezes eu sinto que minha mãe tá comigo. E eu não consigo acreditar que minha mãe tá no céu. Mas você pode acreditar, se quiser. Isso vai ajudar? Me ajuda às vezes. Quando eu tô muito triste. Ela sempre queria ficar perto de mim. Pra ela poder cuidar de mim. E eu odiava isso. Eu acho todo mundo que a gente amava e todas as mães estão no céu. Espero que estejam orando por nós. E que estejam em paz. Como a minha mãe pode estar em paz? Ela me deixou. Deixou o meu pai. E é tudo culpa minha de não ter visto aquele zumbi. A culpa não foi sua. Você não podia fazer nada. Eles eram muitos e sua mãe se entregou. Pra te salvar. Ela te amava muito. E é isso que você tem que pensar todos os dias. É isso que vai te manter vivo. Vou tentar. Tá na hora de a gente sair daqui. Você tá pronto? Tô. Vamos.